Sí.
bon, mais... de rede. Filha da puta.
Filha da puta, cachorro maldito. Porra! Como é que eu não vi esse cara, velho? Trolei. Caralho, maluco! Porra, os caras já morreram, velho. Vai tomar no cu. Thank you.
porra foi essa, velho? Olha essa porra, meu Deus!
Deus, velho, olha essa porra, mano. Tá porra.